E aí, pessoal, vamos começar aqui com uma das aulas mais importantes desse curso, que é a aula de ausculta cardíaca. Se você está assistindo essa aula, eu queria confirmar que você já assistiu a aula anterior, que é a parte inicial de anatomia, exame físico para semiologia cardiovascular, tá? Porque se você não sabe anatomia, você não sabe cardio. Então, para assistir essa aula, só assista se você tiver assistido a passada, porque eu preciso dos conhecimentos de anatomia que a gente discutiu lá, tá? Então vamos começar aqui a ausculta cardíaca. O que é que a gente vai ver nessa aula? Então, primeiro a gente vai identificar os focos de ausculta, quais são eles. A gente depois vai conhecer quem são as bolhas cardíacas e quais são os tipos que existem, tá? Depois, o tão temido sopro. E finalmente entender de uma vez por todas esse tal de sopro, como é que a gente vai raciocinar em cima de um sopro. E para começar, eu queria que vocês olhassem aos seus redores. Você está assistindo de um apartamento, se você não estiver assistindo de uma casa, imagina que você está assistindo de um apartamento. Porque eu preciso do apartamento para a gente pensar nos focos de ausculta cardíaca. A gente começa com o A de apartamento, aórtico. Foco aórtico é esse foco vermelho da imagem. Depois vem o P de apartamento, que é o foco pulmonar. O aórtico junto com o pulmonar, eles dois vão estar numa posição parecida. Você percebe que o aórtico é o vermelho, está do lado direito do paciente, e o pulmonar do lado esquerdo do paciente. Então, se você parar para ver, eles estão mais ou menos na mesma altura, na mesma posição, só que de lados opostos. Eles dois estão no segundo espaço intercostal, justo external, do lado do externo. Esses dois juntos a gente chama de focos de base. Lembra desse termo, os focos de base estão em cima. Como é que você vai lembrar? Os vasos da base são a aorta e artérias pulmonares, tá? Então lembra disso daí, focos de base são aórtico e pulmonar. Além disso, vamos continuar o apartamento, a gente tem o A aórtico acessório, que é o verdinho aí, vamos falar já já sobre ele, mas ele está no terceiro espaço intercostal, também justo external, então está embaixo aí, logo embaixo do pulmonar, né? E, continuando o apartamento, tem o T de tricúspide, fechando a linhazinha justo external, o tricúspide ele está aí na base do apêndice xifoide e para finalizar os focos de ausculta, a gente tem aí o foco mitral. E aí, se você lembra da aula passada, fica tudo muito mais simples. Mitral, lembra do Papa, tá do lado esquerdo, porque tá do coração, porque ele é um cara legal. Tricúspide não, tá do lado direito, tá no lado contrário ao coração. Beleza. Então, tricúspide aí tá do lado direito, tá mais à direita do que o foco mitral. Simples assim. Mitral está no quinto espaço intercostal, só que na linha hemiclavicular. E é exatamente ali na região que a gente vai encontrar o ictus cordis. O que é que tem nesse quinto espaço intercostal? O ictus cordis. Quando a gente junta a aórtica e pulmonar, a gente chama de focos de base. Se a gente juntar tricúspide e mitral, a gente chama de focos de ápice. Lembra que o ictus cordis é nessa região e é exatamente a definição do ictus cordis que a gente falou na aula passada, é que é a pulsação do ápice cardíaco. Tranquilo. Pensando na ausculta cardíaca, a gente já sabe onde a gente vai escutar, mas o que é que você vai escutar? Primeiro, os sons normais. A gente vai escutar as bulhas cardíacas, B1 e B2. Vamos começar com B1. A bulha de número 1 é B1. B1, ela é escutada, a gente escuta ela no início da sístole ventricular. O que é a sístole? Sístole é a contração ventricular. Então é quando a gente tem o ventrículo cheio de sangue que a gente vai empurrar sangue para a aorta e para a artéria pulmonar. Nesse caso, quais são as válvulas que estão fechando? A gente vai ter que evitar que quando o ventrículo contrai, o sangue volte para o átrio. Então a gente vai estar fechando as válvulas entre o átrio e o ventrículo, a tricúspide e a mitral. Dessa forma, a gente vai escutar principalmente aí em focos de ápice, tá? E a gente vai escutar um barulho chamado tum. Como assim barulho chamado tum? O som que você vai escutar é como se fosse um tum, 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 certo? Um tum. B1 no começo da sístole. Simples assim. Se ele é no começo da sístole, pensa
o que é B2. B2 vai ser o contrário. B2 ele vai acontecer no início da diástole. O que é a diástole? Diástole é quando a gente relaxa o ventrículo. Ou seja, o ventrículo já contraiu, já mandou sangue para a aorta, para as artérias pulmonares, para a artéria pulmonar. Nesse caso, agora o sangue já foi, eu não quero mais mandar sangue para a aorta, nem para a artéria pulmonar, então a gente vai precisar fazer o quê? Fechar as válvulas aórtica e pulmonar. E são o quê? Focos de base, aórtica e pulmonar, focos de base. Então, a gente vai escutar um som que é tá. Então, tum, lá do B1, tá, do B2. Pronto, seu coração já está batendo. E B2 ele tem um detalhezinho, que é o que a gente chama de desdobramento de B2. O que é isso? Se você parar para pensar, a gente está fechando duas válvulas ao mesmo tempo. Só que a aórtica ela é mais desenvolvida, ela fecha mais rapidamente do que a pulmonar. Imagina o seguinte, se o barulho que a gente escuta é desse fechamento, e se a aórtica fecha, passa um tempo, e aí depois a pulmonar fecha. Eu vou escutar dois barulhos. Vou escutar o da aórtica e vou escutar o da pulmonar. E aí olha essa imagem é muito boa. Nesse caso, você percebe que na expiração, que é essa primeira coluna, a gente vê o A2 e o P2, que são aórtica 2, ou seja, B2 da válvula aórtica, e P2 é o B2 da válvula pulmonar. Nessa primeira coluna, eles estão bem próximos, então a gente não percebe essa diferença. Mas a gente pode escutar na inspiração, que é a segunda coluna. Você percebe que na inspiração essa diferença é maior. Logo na primeira linha, o desdobramento fisiológico, a gente vê que tem uma diferença entre a aórtica e a pulmonar. Nesses casos, quando é que a gente vai ter esse desdobramento fisiológico? Por exemplo, em um caso de um exercício físico muito intenso, tá? A gente pode ter esse desdobramento acontecendo de forma fisiológica. Mas também pode ser patológico. Quando? Quando a gente tem esse aumento dessa distância, digamos assim, desse fechamento das válvulas aórtica e pulmonar, por exemplo, numa CIVD, numa comunicação interventricular. Nesses casos, a gente vai ter a sístole ventricular direita aumentada. Então, contrai os dois. Beleza, contraiu. A sístole esquerda da aorta, tá? Que vai para a aorta, acabou. Então, fecha a válvula aórtica. Só que por causa dessa doença, a sístole direita está aumentada, vai durar mais tempo. Então, fechou a esquerda, passou um tempo, fechou a direita. Então, a gente vai escutar esse desdobramento de B2 por causa dessa patologia aí. Mas, como eu falei, também pode ser fisiológico em alguns casos. Esse é o desdobramento de B2, é um pouco difícil da gente encontrar na prática, mas quando você vir, você vai lembrar de mim. Agora, vimos B1, vimos B2, só que não para por aí, também tem B3. O que é B3? B3 já é em casos mais especiais, mais específicos, mas imagina o seguinte aqui comigo. O que é que acontece quando a gente vai encher o ventrículo? Quando a gente vai encher o ventrículo, se esse enchimento acontecer muito rápido, o sangue ele vai e bate na parede do ventrículo. Se esse sangue bater muito rápido na parede do ventrículo, ele vai fazer um barulho. E esse barulho é o que a gente vai chamar de B3. Então, B3 é o quê? É quando o sangue vai muito rápido no enchimento do ventrículo e faz um barulho porque bate na parede do ventrículo muito rápido, tá? E aí, quando a gente vai escutar isso? Pensa aqui comigo. Eu estou enchendo o ventrículo. Quando é que eu estou enchendo o ventrículo? Ele está contraído? Não, ele está relaxado. Então é na diástole. No início da diástole a gente vai ter isso daí. Então, vamos raciocinar. O som que a gente vai encontrar é o tum-tá-tá. Por quê? Tum, começou a sístole, é B1. Tá, começou a diástole, é B2. Ali no meio do caminho, a gente vai ter B3. No começo da diástole, junto ali com B2. Mas, ela também pode ser fisiológica. Isso aí é raro, tá?
Muitas vezes, é raro na verdade, é raro a gente saber disso, porque muita gente não sabe disso. Pensa B3, opa, patológico. Mas em alguns gestantes, em alguns jovens também, a gente pode ter B3 fisiológica, tá? E como é que você vai escutar? Você vai ter que escutar com a campânula do estetoscópio. E também pode ser presente em algumas patologias, como eu já falei. Um exemplo é a insuficiência mitral crônica descompensada. B3 é isso, é quando a gente enche o ventrículo muito rápido e aí o sangue bate na parede do ventrículo muito rápido, causando esse barulho. Mas não acabou as bulhas, também temos B4, meu Deus, é muita bulha. Vamos para B4? O que é que a gente vai raciocinar aqui em B4? B4, ele vai acontecer o seguinte cenário. O ventrículo está cheio de sangue. Ventrículo cheio de sangue, e aí o átrio vai fazer um último esforço ali para encher mais ainda o ventrículo. O que é que isso causa? O sangue batendo com sangue. Sangue bate com sangue, está muito lotado, faz um barulho. Nesse caso a gente tem B4. Quando é que o ventrículo está cheio de sangue? Ah, na sístole. Não. Se está tendo a sístole, significa que ele está contraindo, está colocando sangue para fora, não está entrando mais sangue. Como eu falei, o último esforço do átrio para encher o ventrículo é quando? No fim da diástole. Então é quando a gente vai escutar B4. E aí, se você parar para pensar, o fim da diástole é logo antes do começo da sístole, da próxima sístole. Né? Então, antes do ciclo reiniciar. Então, B4 ele vai vir antes de B1. Olha que massa. É estranho porque não chama de B0, né? Porque tipo antes de 1. Mas enfim. Então, B4, diferente lá de B3, ela é mais frequentemente patológica, tá? Mas pode ser fisiológico também em alguns casos, como alguns atletas mais de alto rendimento, tá? Alguns mais profissionais, que a gente chama de coração de atleta, tá? Também B4, assim como B3, a gente vai escutar com a campânula e, como eu disse, também é frequentemente patológica, por exemplo, numa estenose aórtica importante e significativa. Outro exemplo também de patologia, cardiopatia hipertensiva, pode ter B4, tá? Não esquece isso daí. E chegou a hora. Chegou a hora, eu estava muito ansioso para essa parte. Desde o começo do curso, desde que eu gravei a primeira aula desse curso, eu fico pensando, meu Deus, quando chegar em sopro vai ser massa, porque eu vou conseguir mudar a forma que você vai lembrar de sopro. Vamos lá. Primeira coisa que a gente precisa entender é o que é sopro. Sopro, turbilhonamento de sangue. Simples assim. O que é isso? O sangue está indo para onde não deveria ir e aí está fazendo um barulhinho porque está bagunçando ali. Está fazendo um turbilhonamento, beleza. E aí, para a gente entender sopro, a gente precisa saber português, né? Não tem como a gente estudar sem saber português. Então, vamos entender a diferença entre insuficiência e estenose. O que é insuficiência e o que é estenose? Primeiro, insuficiência. Insuficiência é mais fácil. O que é insuficiência? Insuficiência é quando alguém não consegue fazer a função dele. Eu tenho tal função, eu não consigo fazer essa função, eu estou insuficiente. Pronto. Qual a função da válvula? A válvula ela tem a função de fechar e impedir refluxos de sangue. Então, impedir que o sangue volte para um canto que ele não deveria voltar. Então, agora já está fazendo sentido. Uma válvula que está insuficiente significa que ela não está conseguindo fechar. Por outro lado, a estenose é o contrário. Ela não está conseguindo abrir. Então, definições. Insuficiência, dificuldade para fechar. Estenose, dificuldade para abrir. Lembra disso, pelo amor de Deus. Se você não sabe disso, você não sabe sopro. Ok, sei disso. Agora eu vou escutar o sopro. Como eu vou classificá-lo? Primeiro, localização, de acordo com o foco da ausculta. Depois, intensidade. A intensidade, o sopro é diferente de todas as outras coisas da medicina. A gente vai classificar não em 4 cruzes, mas em 6 cruzes. Também de acordo com o ciclo cardíaco, se é sistólico ou diastólico, muito importante, vou mostrar no próximo slide. E também se tem alguma irradiação. Os focos de base, os sopros em focos de base, ou seja, foco aórtico, foco pulmonar, geralmente vão irradiar aqui para cima, para o pescoço, certo? Para a fúrcula external principalmente, e regiões supra e infraclaviculares também.
Já sopros de ápice, ou seja, tricúspide e mitral, eles vão irradiar geralmente ali para a região dorsal e axilar, tá? Lembra disso, importante lá para cardio. Agora é quando a mágica acontece. Preste atenção se você não aprendeu nada nessa aula, solta o celular, solta tudo e olha para cá, porque esse slide é mágico. Como é que você vai entender sopro? São 4 perguntas, só 4. Primeira coisa que você precisa saber. Eu estou escutando esse sopro em um foco de base ou um foco de ápice? Recapitulando, quais são os focos de base? É os que estão em cima. Aórtico, pulmonar. Quais são os focos de ápice? Tricúspide, mitral. Simples. Simples assim. Beleza, primeira pergunta. Estou escutando aqui no foco aórtico. Beleza. Segunda pergunta. Esse sopro é sistólico ou diastólico? Como é que eu vou saber? Se ele está entre o tum e o tá, é sistólico. Se ele está entre o tá e o tum, é diastólico. Por quê? Tum marca o início da sístole. Se está depois dele, é sistólico. Tá marca o início da diástole. Se está depois dele, eu chamo de diastólico. Pronto. É sistólico aqui no foco aórtico. Beleza. Então, sopro sistólico em foco aórtico. Ok. Vamos para a terceira pergunta. O que é que tem no normal? Aí agora eu preciso da sua capacidade de imaginação. Imagina o que é que está acontecendo no foco aórtico na sístole. Foco aórtico é o quê? Válvula aórtica, beleza. Válvula aórtica na sístole. O ventrículo está contraindo, mandando sangue para a aorta e para a artéria pulmonar. Então, se eu estou contraindo e quero mandar sangue para a aorta, então significa que a válvula aórtica tem que estar aberta para permitir que o sangue passe. Beleza? Ok. Só que está tendo turbilhonamento de sangue. Significa que a válvula aórtica não está fazendo a função que ela deveria estar fazendo. Então, nesse caso, é uma insuficiência ou uma estenose aórtica? Porque pensa aqui comigo. Deveria estar abrindo. Não está abrindo. Então, está com dificuldade para abrir. Dificuldade para abrir é estenose. Então, isso eu chamo de uma estenose aórtica. Muito provavelmente, isso é indicativo de uma estenose aórtica. E pronto. Acabou. Missão completa. Você conseguiu aprender sopro finalmente de uma vez por todas. Agora vamos praticar só com alguns exemplos. Então imagina que a gente tem um sopro diastólico nesse foco azul. O que é que está acontecendo aí? Vamos lá. Vamos, pausa e raciocina. Tenta raciocinar com aquelas perguntas. Eu vou até voltar aqui para você. Tenta raciocinar com aquelas perguntas. Primeiro de tudo, é um foco de base ou um foco de ápice? O foco azul, se você lembra bem, é o foco, vamos lá, foco tricúspide, certo? Então, foco tricúspide é um foco de ápice. É sistólico ou diastólico? Eu falei diastólico, se eu não me engano. Então, sopro diastólico em um foco de ápice, certo? No tricúspide. Tricúspide é uma válvula atrioventricular. O que é que está acontecendo aí na diástole? Na diástole a gente está passando o sangue do átrio para o ventrículo. Então essa válvula tem que estar aberta. Se ela tem que estar aberta, significa que e está tendo sopro, significa que ela está com dificuldade para abrir. Se é tricúspide, então isso aí a gente pode pensar em uma estenose tricúspide. Talvez. Deu para entender o raciocínio? Beleza, você aprendeu sopro cardíaco. Vamos lá agora. Olha essa imagem vai resumir aí os principais que a gente vai ter. Então, uma estenose aórtica, insuficiência aórtica, insuficiência mitral e estenose mitral. Para um pouco e entende essa imagem. Essa imagem é incrível. São os 4 principais aí que a gente precisa saber. Estenose aórtica, insuficiência mitral e estenose mitral. E pronto, agora você sabe sopro, sabe tudo de sopro. Vamos lá agora para o backup. O backup da gente vai ser o seguinte. Vamos lembrar do apartamento, que aí a gente lembra de todos os focos da ausculta cardíaca. A, P, A, T, M, beleza. Lembrei dos 5. E agora, lembrar de B1 e B2 e tem aquele negócio de desdobramento, né? Então lembra do desdobramento, porque se você escutar algum dia, você lembra de mim.
Lembra de B3, que é o impacto do sangue com a parede anterior ali do ventrículo, que está enchendo muito rápido. Lembra de B4, que é o choque de sangue com sangue pré-existente no ventrículo. O ventrículo tem que estar cheio, significa que a gente vai estar colocando mais sangue ali, fazendo som. Então, no finzinho ali da diástole. Lembra da diferença de insuficiência e estenose? E o segredo do sopro é fisiologia. É você saber o que acontece normalmente, naquele momento. Se você sabe isso, você sabe o que não está acontecendo. Se você sabe o que não está acontecendo, você consegue matar a charada e identificar o sopro. É isso. Espero que você tenha gostado da aula e a gente se encontra na próxima aula.